A Comissão de Educação da Câmara do Recife, sob a presidência da vereadora Ana Lúcia e com participação de Cida Pedrosa, recebeu representantes das Auxiliares de Desenvolvimento Infantil do Recife, as ADIs, que pediram o apoio da comissão para o reconhecimento pedagógico da categoria. É justo, até porque, como eu disse, em outros estados e municípios, isso já é uma realidade. Então, Recife, de fato, tem essa fatura para dar conta. E como elas disseram, e eu fiquei muito feliz, que já está na procuradoria, ou seja, já se tornou real. E quando chegar nessa casa, a gente já está preparado para fazer o debate. Quero agradecer a presença das ADIs, agradecer o trabalho que vocês, mesmo em tempos tão difíceis, vocês estão aí na luta, né, junto às famílias, junto às nossas crianças. A comissão também deu parecer favorável a 9 projetos em tramitação na casa. E a vereadora Ana Lúcia fez um balanço dos trabalhos em 2021. A Comissão de Educação recebeu, no primeiro semestre, 143 projetos, discutiu e devolveu 103. No segundo semestre, deu continuidade, recebendo 91 projetos, discutiu e encaminhou 89. Então, fechamos o ano discutindo e encaminhando 197 dos 234 projetos recebidos. Agradecer demais o empenho de todos os vereadores, vereadora Cida Pedrosa, vereador Hélio Gabiraba, que encaminharam, deram resposta para os autores e para a sociedade, que esperam, dentro de um projeto, resolver, né, trazer os seus anseios. Quero apenas agradecer. Esse é um trabalho que me deu muito prazer durante todo esse ano. É muito bom quando a gente faz um trabalho que é prazeroso. E eu estou muito feliz de estar aqui colaborando e acho que a gente fez um belo trabalho esse ano. Parabéns a você, Ana Lúcia. Parabéns ao querido Hélio, que não está aqui conosco, mas que é um grande companheiro também. Vou declarar encerrada a reunião e os trabalhos da Comissão de Educação por esse ano, mas que no ano que vem, com a graça de Deus e com muita saúde e força de vontade, estaremos aqui de novo, juntos, reunidos, para dar continuidade aos nossos trabalhos. Música.